A urgência, nesse momento, é retomada da economia para quem está vivo. Nós temos que pensar nos vivos, senão esse desenho aqui, ó, por gentileza, o Dandan, o Rafa, abre a tela só para a gente mostrar esse desenho aqui que foi tão falado, né? Que é a questão do uso de máscara, a probabilidade de contaminação quando duas pessoas usam a máscara, 1,5%. Se os dois estão usando máscara, 1,5% de probabilidade de contaminação. Então, nós temos 98,5% de probabilidade de felicidade, de circular pelo comércio, de trabalhar, de usar o transporte coletivo sem haver contaminação. Se isso daqui não funciona, então é o seguinte, ninguém usa mais a máscara. Porque se a máscara funciona, vamos colocar a máscara e vamos trabalhar. Chega de falar do passado, vamos enxergar o futuro. Tem que ter reabertura urgente do comércio, imediatamente. Porque já está aberto, é teatro, né? Está todo mundo trabalhando. Vamos reabrir para valer. Nós não podemos ter uma visão individual, nós temos que ter uma visão coletiva. Com todo respeito, os nossos pais estão protegidos em casa, mas os entregadores de comida, o motorista de ônibus, o agente de trânsito, o policial militar, eles estão todos os dias nas ruas. Quando vocês falam que mas as pessoas não estão usando máscara na praça, então o que que a gente faz? Qual é a solução? Eu pergunto a vocês, qual é a solução? É ficar em casa, é continuar com o pijaminha, maratonando série na Netflix e o comércio continua fechado? Essa não pode ser a solução, porque isso vai destruir a economia. Então vamos lá, vou apresentar uma solução aqui. Sabadão de ofertas do comércio de Limeira. Fazemos um grande cordão de isolamento no centro expandido de Limeira, cordão de isolamento, guarda municipal. Só entra quem tiver com máscara. E pronto, lojas abertas, comércio funcionando, todo mundo comprando, economia movimentada. Essa é a solução, obrigar a usar a máscara e fazer a economia circular. A solução não é mais ficar em casa. Nós estamos numa queda livre, com o desemprego crescendo numa velocidade assustadora. Ninguém está fazendo nada. Não, continua o lockdown. Vamos prorrogar a fase vermelha por mais um mês. Vamos ficar em casa mais um mesinho de pijaminha. Quando der 8h30, vamos bater panelinha na janela. Vamos acordar para a realidade, pelo amor de Deus. Tem que abrir o comércio ontem, não é amanhã. Tem que abrir ontem. Obriga todo mundo a usar máscara. Não é máscara, é capacete. Quer usar um capacete, quer colocar um plástico na cara? Mas nós temos que ir para a rua fazer a economia circular. Vocês têm que enxergar isso, vocês são inteligentes. Vocês têm que enxergar a necessidade real da economia voltar a girar.